Aquela reação de Mayrak, é aquele queimadinho. Se precisar, eu movimento eles na grelha também. Mas como estão pequenos, depois de grelhado é só dar um tombo neles. Costelinha de cordeiro é diferente da costela bovina ou de suíno. Ela chega bem rápido, até mesmo porque é fininha. Reservo os vegetais no mesmo prato que eu vou servir, desligo as churras e posso reservar a carne também. Deixo descansar um minutinho e a carne no ponto, é só tirar o barbante e dar uma olhada, que espetáculo que ficou. Os legumes eu finalizo com o tarê. E pra provar desses daqui, o que eu mais gosto é a batata doce. Fantástica. Curtiu?